cuidado e pousão. Yasmin. Então vamos. Bom, tu não faz perder assim. Tá vendo? Balança alguma coisa? A gente sente, agora é elevador. Precisa até chegar aí. Aí, vamos passar por um. Vamos passar por um. Chegar um táxizinho. Imagina assim, corte assim. Não, mas só parece que está rápido, mas não está rápido assim. Não, não. Só, é só que a gente está subindo. Meu ouvido já está no zoom.